Tá frio, não levantei o plástico não, para as crianças não querer ir lá, né? Não querer ir lá porque tá muito frio, muito vento. Eles estão indo para lá, mas sem levantar a lona. Tá muito frio aqui, tá todo mundo encolhidinho. Vou mostrar para vocês como é que eles estão, tá? Ó, tá vendo? A Val mudou para essa caixa ontem à noite. E não tem como eu tirar a caixa, porque ela tá dormindo nessa caixa e ela encasquetou com essa caixa. Vai ficar aí. Eu vou fazer o quê? Eu não vou tirar a caixa dela. Aqui tá meu lindo mamãezinho. Ele faz companhia pra mamãe. Ele tá aqui dormindo encolhidinho. Mamãe ama tanto. Eles são meus companheiros, né? Aqui tá. Carominha. Carô. Ô, Carô, você tá com frio? Não tô com frio. Fala que você tá com frio. Fala pra mãezinha. Anne, conta para as meninas que você tá com frio, conta. É, meu amor, conta que você tá com frio. Aí ela vem, ó. O negócio dela é se esfregar em mim, ó. Negócio da caroma é uma carência danada, mas é ruim que só, viu? Aqui tá meu Dudu. Ô, Dudu! Ah, meu Deus do céu, Dudu! Vem aqui falar com a mãezinha. É muito frio, meu príncipe. Hein? É o Dudu da vida da mamãe. Cadê meu Dudu? Vamos lá, cadê o Duduquinha de mamãe? Ei, meu príncipe. Aqui, ó. É o amor da minha vida, né? Aqui a cama, ó. Não tem como arrumar cama, né, gente? Quem é gateira manja disso, né? Você vai arrumar cama no frio, nem no calor, nem dia nenhum mais na sua vida. O que quem tá aqui? Quem tá aqui? Meu amor de minha vida, moça além, meu Lubinha, meu Edu, minha Tonton, meu Chiminho, chorão da minha vida. Ali tá minha galopeira, minha sim galopeira, minha Elsa, porque é assim que é chamado. Quem tá ali também? Minha Sunseninho, é minha Miloquinha, minha veinha de minha vida. Aqueles aí tudo. Olha, tenta aqui minha ubizinha. Você é minha ubi. Vamos lá, sai daí, sai. Deixa a ubi passar. Edu, ô Duduca. Eita, que aqui. Mamãe não veio aqui ainda vai vir. Dá uma limpada, né? Tem que dar uma limpada. Fala pra mãe. Mãe, você deixou isso aqui, né, mãe? Quem dormia aí em cima? Ninguém, né? Como que é isso que a mãe deixou? Vamos ver se tem cocô aqui, gente. Nem tem cocô aqui, mas acho que eu tirei um hoje já, quando eu acordei. Quando eu acordo, eu venho logo aqui. E você, minha babá? E minha princesa de minha vida, minha branquela? Minha branca. Quem mais tá aqui, turma? Não tem mais ninguém aqui, gente, ó. É tudo vazio, é o frio, né? É o frio, o pessoal não vem. Só minha ubinha. Minha ubi vai ser um lugar para hibernar. Olha só que eu não gosto que mexe comigo, mãe. Vende minha ubi da mamãe. Ó, quem tá aqui, ó, ele me acompanha, tá vendo? Eu vou andando, ele vai junto. Agora, gente, ele é o Teodoro. Acho que ele é o Teodoro, o Simon. Eu ainda faço essa confusão. E aqui tem um menino lindo da mamãe que se mudou para aqui, comprou esse pedaço de terra e não sai mais, mamãe. E que beijo, amanhã. Ah, de bocão grande de minha vida. Ah, de quentinho. Ele fica tão quentinho aqui, mamãe. Que dê, meu príncipe. Aqui, gente. Rabinho se mudou para aqui e está muito bem, obrigado. Fala, filho. Rabinho tá muito bem, tá bem melhor. Eu acredito que logo eu tiro o cone dele para usar que estão aclamando, né? Ô, Caru, você acompanhou mãe? Você veio ajudar a mãe? Vamos ver, mamãe vai vir aqui depois olhar tudo, colocar mais comida, ó. Eles comem bastante no frio, né, turma? Eu não sei o de vocês, mas aqui o pessoal come. Logo a mamãe vem, eu dou uma passadinha de aspirador bem rapidinho, uma balançada nessas cobertas. Ó, aqui eu fechei bem fechadinho, mas eles passam assim mesmo, turma. Eles são os terrorzinhos. O que que eles vão fazer? Minha Niri tá aqui. Ô, Ni! Ô, Ni, tá vendo aqui, ó? Eu fecho aqui e eles vêm. Ô, Ni, onde você tava, mãezinha? Hein? Você não tá com frio, meu amor? Hein? Cadê minha? Você não tava com frio?
Ei, minha Niri! Bola, se a mãe passar, vamos com a mamãe? O que, minha galhopeira? A mãe codou, conversa, que essa conversa, a mãe codou. Mãe codou um siminho. Ah, mãe, vamos, amor, vamos. Vamos, minha princesa. Você parece um cachorrinho, ela vai correndo. Que meu amor quer? Que meu amorzinho quer de mamãe? Chinela aqui da mãe Vicky, a mãe ai, nem pegou. Fala pra mãe, vamos arrumar essa casa, que nós não gosta de bagunça. Bola arrumar. Ô Chimo, que o Chiminho quer? Todo mundo acordou, a mãe acordou todo mundo, não acredito. A mãezinha acordou vocês, tirou da cama, saiu todo mundo correndo. Vamos ver aqui na sala como que tá a sala? Vamos ver aqui. O meu pipitim, nada, mãe, aqui é o chibalão. Ali, ó, tem cocôzinho. Vamos olhar. É isso aí. Ô, Carol, conta alguma coisa legal, então, já que você quer aparecer tanto, né? Que... Ó, quem tá aqui? Oi, quem tá aqui, meu amor de minha vida? Quando eu fico com a mãe, quando eu fico fazendo bagunça com a minha mãe. Ó quem vem vindo, gente, ó lá, ele fica me acompanhando, ó, vocês estão vendo, ó? É o meu príncipe, onde eu vou ele vai atrás. Vamos ver aqui a área, tenho que peneirar, gente. Hoje é quinta-feira, dia de lixeiro, eu tenho que peneirar, colocar mais um pouquinho de granulado. Quem tá aqui? Ah, mãezinha, quem tá aqui? Sou mãe da sua calinha. Ela tem os dentes tão pequenininhos, parece que ela é bem neném. Chama aí ver esses seus dentes, filha. Hã? Chama aí ver esses dentes. Ai, que gostosa. Quem tá ali? Será que é a Alice ou o Caleb? Não sei, eles têm a pelagem quase igual. Aqui, quem tá aqui? Ei, amor! Você tá baba hoje? Mãe, tô aqui quietinha na minha. É isso, turma. Vou peneirar, vou mostrando para vocês, tá todo mundo de boa. Eles vão me acompanhando tudo por onde eu ando. Eu vou andando, eles vão me acompanhando. Eni, não pode mexer com a água não, hein? Senão fica dodói, filha. Ó, fica dodói se ficar ali debaixo da torneira, hein? Não pode. Bom, vamos cuidar, né? Aí, ela vem vindo, porque o que que ela quer, essa gostosa da vida da mamãe? Quer cafuné de mamãe, ah, ela gosta de um cafuné da minha mãe, gente. Bom, eu vou fazendo as coisas e vou mostrando pra vocês, tudo bem? Então, agora vamos ver a galera do banheiro, né? Vamos ver a galera do banheiro, porque ali o negócio é brabo, hein? Eu já dei comida pra eles hoje, vou fechar aqui, que é porque, né? Senão a turma vem, aí duas coisas não dá, né? E aí, meus amor? E aí, mãezinha? Vocês estão paralisados? E aquilo ali? Olha só. Olha só a confusão que tá ali. Quem foi que fez aquela sujeirada toda? É você, né, Catarina? Catarina que faz aquilo, gente, ó. Ela puxa o tapetinho. Ela é terrível, Catarina, né, Catarina? Mas tá frio, eles estão quietos. E é isso aí. Vamos cuidar. Oi, turma. Eles estão comendo só ração de carne e um restinho de royal. Tão chateados, olhando pra mim, perguntando, mãe, não vai ter uma coisa diferente? E tá friozinho, né? Eles ficam com milão, então eu resolvi dar o sachê pra eles, pra vocês verem como é que eu dou quando a filha não está em casa. Então vamos lá, eu vou mostrar pra vocês.
deixar uns grãozinhos aqui. Chibão também. Luba, ele não se cansa. Luba, ele é incansável. E a... Eles querem comer. Então, vamos fazer um bolo gostosinho, um bolo de banana, tem muita banana, resolvi fazer um bolo de banana, não que vá perder as bananas, que elas ainda estão ótimas, mas porque eu tô com vontade de comer bolo, bora fazer bolo. Vou vocês aqui do meu lado, vocês me acompanham fazendo um bolo, certo? Ó, corto a banana em cubinho, tá vendo? Ó, em cubinho, certo? A forma tá pronta. Bolo no forno, quando ele tiver assado, mostrarei para vocês. Até já. E turma, meu bolo ficou pronto. Vou mostrar para vocês, tá? Turma, ó. Um pedacinho de banana, ó. Agora eu vou comer, que eu gosto de bolo quente. Certo? A bagunça que eles fazem, ó. Ó. Abriram os armários de cobertor, arrancaram tudo de dentro. E você, Chimo, o que que você tem a dizer sobre isso, filho? Hein, meu amor? Foi você? Foi você que mexeu? Foi você? Hein, Ana? E ca... Hein? Hein, Alicinha? Olha lá a cara dessa sem vergonha, desses pilantrinhas. Vem todo mundo. Foi você, Val? Agora eu vou arrumar, né, turma? Porque vocês sabem, né? E aí eu já volto. Hoje é dia de lixeiro. Vou peneirar. Passar o aspirador aqui no pedaço, no quarto. E rápido. Me acompanhe.
E aí, galera, cheguei em casa. Tava falando pra minha mãe, alegria de pobre é sentar no, na condução, né? Gente, eu sentei em tudo que eu peguei hoje. Tudo que eu peguei hoje eu vim sentada. Foi um dia maravilhoso. Ô, mãe, e olha, pasme onde eu trabalho, né? A dona levantou, foi até a cozinha, fez pipoca. Mãe, a dona da empresa fez pipoca. Acaba vindo ela com um saco de pipoca na mão, falando pra gente: vamos lá comer pipoca, que eu fiz pipoca. Aí nós levantou e foi todo mundo comer pipoca. Você quer Eu melhor? falei: não, não tô Porque eu vou ficar acreditando. sem saco, aí amanhã cedo eu vou buscar. É, tem que buscar papel, algumas coisas que tá faltando. Vou buscar papel higiênico, que não vai dar pra ficar sem. Essas duas coisas eu vou buscar. Eu vou usar esse saco pra ficar mais forte. Desacreditei. Vocês acreditam? Eu não acreditei quando ela passou. Vai lá, pega lá. Ai. Tá precisando disso, Mas né? eu fiz Fala! um, gente, eu fiz um teste Não, porque eu precisando. comprei. Gente, olha o tamanho dele. Oh my God. Ai, filha do céu! Nossa senhora! É emoção, é emoção. Gente, a conclusão que eu cheguei do celular da minha mãe é que ele não pode desligar, né? E ele desligou quando a gente tava brincando com os cachorros na sala. Ligou agora, gente. Na hora de eu dar a janta deles, né? Então eu vou dar a janta deles aqui, ó. E a gente vai ver a galera. Olha só. É, o Mercado Livre falou que ia vir entregar as camas hoje. Não veio. Falou que ia vir depois das 7. Não veio. A Pet Love falou que ia vir. Não veio. Que mais que ia vir? Os portão. Não veio. Então, tá crítico, viu? Olha, eu quero testar com vocês para ver se eles vão comer comida seca. Então, coloquei a comida deles aqui. Essa é a janta. Eles já comeram duas vezes. A gente aumentou um pouquinho, né? Porque tava todo mundo achando pouco. Então, eu aumentei 10 gramas do que eu já tinha aumentado. Então, eu tô dando 50 gramas agora. E o que eu tinha que dar é 30. Mas eu notei que eles não gritam muito. Pode ser fome, né? Depois eu vou conversar com a veterinária. Dia 20 eles têm a segunda dose da vacina. Só que, como eu vou estar trabalhando, a gente vai no fim de semana, no sábado. Isso da semana que vem. Então vamos ver se vai dar certo comida seca. Estão prontos, crianças? Rolou, galera, rolou. Eles comem até pedra, esses dois. Pensa que eles não vão acostumar, olha aí. Acostuma assim. Acabou tudo, a Pet Love não veio. Tá osso. Ó, Dona Catarina sempre primeiro. Nem sente o gosto, né, cara? Deu uma ajeitada aqui. Esse cobertor dá certo pra eles, que eles não conseguem arrancar fiapo. Mas aqueles mais macios, eles arrancam. Brinquedos. E aí, comeram? Tudo bem? Sem comer o granulado. Gente, eles detonam o granulado dos gatos. Alguém falou que tinha para cachorro, né? Mas põe embaixo daquele negócio ali, em vez do tapete. Vou pesquisar. Pronto? Vai explodir, filho? Ou deu certo? Deixa eu ver sua cara. Mostra pra galera sua cara de Catarina. Que a mãe vê sua cara, filho. Vai, cara, sem se mexer. Deixa eu mostrar o rosto. É ruim. O rosto. Deixa a mãe ver a cara. Deixa eu mostrar pra carinha. Filho, mexedor de lixo, vem cá. Olha essa carinha. Ai, tá carinha. Vamos dormir? Tá na hora, a gente brincou um monte. Um monte. Cansamos, comemos e vamos dormir. Certo? Certo? Vamos. Vamos. Vai, filho, vem cá. Todo mundo indo pra dentro. Fica aí, filho. A mãe já falou que era de dormir. Vamos ver que eles vão chorar. Hora de dormir. Tá bom? Vamos dormir.
Tá certo, os dois? Boa noite. Boa noite. Tá? Até amanhã, tá bom, filha? Vamos dormir. Tchau. Olha essa cara dele virada. Ai, meu Deus. Socorro. Tchau. Vamos ver a galera como está? Vou dar boa noite pra eles. Pra minha vizinha, boa noite. Caraca. Tá frio demais, não tá, vizinha? Boa noite, Poshiba. Eles dois são irmãos. Zípora e Shibari. Boa noite pro ele. Dengozinho. Ele. Ele, você, meu amor. Ele. Boa noite pro Etumamicos. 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 Que boa noite, né, filho? Ô, Dingozinho! Ele vai ver meu tesouro! Quando eu cheguei, ele foi pra lá. Minha mãe falou que ele sente minha falta. Minha amiga, tchau! Jess, tesouro! Nele! Nele! O Guri! Shibão! Cadê o Cláudio? Kit mais? Kit mais, kit mais, kit, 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 count! Kitão! Cláudio! Te amo! Quem é Dudu? Dudu? Meu amigo Dudu! Duduquinha? Que frio, galera! Cocô! Ban! Ban de balambamba! Ban de balan! E aí, ban? Boa noite pra minha ban de balambam, que machucou aqui, ó. Ban de balambamba? É babalão! Oi, Xixá! Tem dentinho! Quem mais? Ó o rabinho! E aí? Vira aqui, deixa eu ver sua cara. E aí, meu? Você sumiu. Tá aqui só na boa. Ai, não tem mais ninguém pra cá. Ai, tua amiga. Um tuxinha. Um betuxão desse. Um betuxão desse. Um tuxinho, olha. Cuidando, né? Cuidando do tuxinho, cheirando o bumbum dele, né? Se calma, filho. Oi, Tuxinha! Gente, esse foi nosso dia. Eu apareci um pouquinho. Espero que vocês tenham gostado. A pessoa do dislike aí, deixa seu dislike, que nós gostamos também. Né? É. A pessoa nem assiste o vídeo, deixa dislike. Você quer gostar de um canal, viu? Vou te falar, você fica aí em cima, não fica? Gente, comenta lá no vídeo. Domingo a gente se vê na live. Eu vi aqui, eu acho que é 6:30. Eu vou confirmar, peraí. Olha aqui. Tá 36%. Tá vendo? Não vai dar problema. Mas tá ganhando 6:30. Então provavelmente vai ser domingo às 6:30 da tarde a live. Se você tá participando, não esquece de aparecer na live, tá? Porque se você ganhar, você tem que estar na live, tá bom? Então a gente se vê numa próxima. Fiquem com Deus. Amanhã é sexta, galera. Amanhã não, né? Hoje. Graças a Deus. Tchau.